Do Bragantino, joga essa bola na área. Bola rolada, tentativa, não pegou legal na bola. O Vitor tem a sobra! Gol do Bragantino! Rafael Grampola! Logo aos 3 minutos, o artilheiro Grampola fez o primeiro dele. Não demorou muito e ele de novo ampliou. Depois do intervalo, Grampola, inspirado, fez mais um. O goleador da Série C, Grampola, deixou o quarto dele no jogo. Olha pra cima, o Tombense, Minas Gerais, Tombense, que é comandado por Raul Cabral, ex-Avaí. E aí já o segundo tempo, o Rafael Grampola, com essa vitória, já ficou a 2 pontos do River São Bento e com a mesma pontuação do Botafogo do Ribeirão Preto, que é o quarto colocado. Rua emendada do Grampola! Gol! É do Joinville! Grampola do carrinho! O cara que toca por baixo. Cima do goleiro. O único gol do jogo saiu no segundo tempo com o Rafael Grampola, olha aí. Levantamento pro Grampola! Do Joinville! Grampola de cabeça! Olha além do ex! Rafael Grampola, quem vai pra bola? O centroavante do Bragantino contra o goleirão do Rio Claro. Rafael Grampola autorizado, bateu! Rafael Grampola, 9 a camisa dele. Bateu bem demais o Grampola, bateu forte de pé esquerdo, jogando canto esquerdo do gol. Paulo Vitor caiu pro lado direito. Rafael Grampola, 1 Bragantino, 0 Rio Claro. Com a vantagem de ter um dos melhores ataques do campeonato. Tá duvidando? Olha aí o Grampola abrindo o placar.
agora sim, olha o Rafael Grampola, pode pintar o gol do Bragantino. Tá na rede. E é com o artilheiro do time nesse campeonato brasileiro, ó. Aí ele, Rafael Grampola. Agora sim, Rafael Grampola, olhando pro gol, pé esquerdo, ele bate! Gol! Rafael Grampola pro Bragantino! Bate pra bola, bateu pro gol! Meteu a bola no Rafael Grampola, limpou, grande lance, vai pintar um golaço! Gol! É de Rafael Grampola, é um golaço, é do Bragantino! Ednei se coloca na área, Éder Lima também, são os dois zagueiros, levantamento feito, toque de cabeça! Gol! Rafael Grampola pro Bragantino! Claudinho, lançamento, golaço com o Rafael Grampola, invadiu a área, tocou uma cobertura!